Fala, rapaziada. Tô vindo aqui, pessoal. Eu acho que é um gato atropelado. Eu acho que é um gato atropelado, olha. Bora ver se é. Eu acho que ele foi atropelado. Rodolfo, é atropelado mesmo, pessoal. Não é atropelado não, gente. Não é atropelado não, safado. Olha aí. Tá atropelado não, sem vergonha. Oh, meu Deus do céu. Olha aí, cara. Essa foi boa. Tô passando aqui na rodovia. O gato no meio da pista, moço. No meio da pista. Achando que o cara tá atropelado. Desviei dele, parei o carro. Olha aqui. Meu Deus, só tá magrelo, tá faltando um dono. Oxe, é bonito, cara. Olha que gato bonito. Olha. Ai, ai, cara. Eu não posso te levar, não, que eu tô longe. Eu tô a 1000 quilômetros de casa, senão eu ia te levar. Mas você é muito bonito. Olha que lindo esse animalzinho. Que animalzinho bonito. Olha só, rapaziada, que gato bonito. Não posso te levar não, cara. Sai do meio da pista, porque senão você vai acabar se machucando. Ai, ai, viu? E olha quem é que tá vindo me seguindo aí, ó. Veja, moço, se tem lógica. Veja se tem lógica em trem desse. Fica aí, carinha. Eita, pessoal, esse trem acontece. Show de bola. Ainda bem, né? Menos mal que ele não tá ferido. Valeu, moçada. Se você gostou desse vídeo aí, deixa seu like. Se você foi enganado assim como eu, também deixa seu like, beleza? Valeu, turma. Tamo junto.